Luiz, neste ano de 2021. Olá, boa noite. Tudo bem, Aline? Tudo, e você, como está? Tudo bem, seja bem-vinda à série Miss Brasil Forever. E obrigada. Esta noite nós vamos conhecer um pouquinho de você, quem é a Aline, sua história, né? Esta bela jovem Miss Beleza Regional recém-eleita, né? Está nos primeiros dias de reinado como Miss Beleza Regional. Exatamente. Então, vamos lá, um prazer muito grande. Eu quero agradecer você ter aceitado o convite de participar aqui da Eu série. Eu que agradeço, Josenildo. Tá certo. E vamos lá, né, para o Brasil um pouco me conhecer um pouquinho, a Aline. Então, Aline, como foi o seu início nas passarelas? Tudo começou no Miss Beleza Regional 2020, que foi o primeiro concurso que eu participei, representando a cidade de Altim. Até então, eu sonhava com as passarelas, eu não fazia noção de como funcionava, e eu recebi essa proposta para participar do concurso, e eu aceitei. Então, foi meu primeiro concurso. Primeiro local que eu pisei foi o Miss Beleza Regional. E você participou do concurso? Você participou de concurso ou você foi aclamada para representar a cidade de Altinho, no Miss Beleza Regional 2020? Eu recebi um convite para representar a cidade de Altinho através de um vídeo que eu postei nas minhas redes sociais. Como eu disse, eu estava me preparando para ser Miss Altinho e em meio dessa preparação eu fui descoberta por você, Josenildo. Eu recebi a proposta, então eu corri atrás e fui representando minha cidade. Pronto, o Henrique Felipe aqui, Félix, né? O Henrique Félix, ele pergunta aqui se o título de Miss Beleza Regional se refere ao Nordeste. Deixa eu explicar aqui para você, Henrique. É um título de beleza regional válido para todo o estado de Pernambuco. Então, é a beleza regional de Pernambuco, onde todas as moças representam um município de Pernambuco, Olinda, Recife, Paulista, Jaboatão, e aí uma delas fica com o título. É um concurso que eu criei em 1998 com o intuito de descobrir a beleza da mulher pernambucana. Eu espero ter respondido aí a sua pergunta, Henrique. Né? Então, Aline, o que você achou do Miss Beleza Regional 2020? Foi uma experiência incrível. Eu vivi momentos únicos no Miss Beleza Regional 2020. Fiz muita amizade com as meninas. Como eu disse, foi o meu primeiro concurso. Então, eu cheguei lá até sem saber muito o que fazer. Mas, com o tempo, convivendo com as meninas, eu adquiri conhecimento. E foi uma experiência única. Fale um pouco sobre suas colegas do concurso e quem você fez mais amizades em 2020. Olha, eu fiz amizade com todas. Nós tivemos momentos de distração lá que foram incríveis. As pessoas não sabem, que eu nunca divulguei nas minhas redes sociais, mas na noite do confinamento a gente fez uma reunião no quarto onde estava Caruaru e Surubim. E foi uma festa medonha, as meninas se divertindo, a gente dançou, conversou sobre muitos assuntos, sobre coisas da nossa cidade. Então foi incrível. Mas uma das meninas que eu tive mais afinidade foi a Sabrina, que se tornou a Miss Beleza Regional, né, no ano passado. E Sabrina, assim, é uma menina muito incrível, de uma energia maravilhosa. E eu tive mais afinidade com ela pela questão de eu também me identificar com a história de Sabrina, que ela me disse que ela era uma pessoa muito tímida e ela se superou. Sim. E o que representou para você ser eleita Miss Beleza Revelação Regional 2020? Representou muita coisa. Como era meu primeiro concurso, eu achei merecido esse título de revelação. Afinal, eu estava sendo revelada para todo mundo e eu decidi que eu ia fazer história a partir desse título. Então, assim que eu saí do Miss Beleza Regional, eu participei de projetos sociais e fui alavancando minha carreira. O que você achou da vitória de Sabrina Monteiro
como a Miss Beleza Regional 2020. Eu fiquei muito feliz. A Sabrina, como eu disse, ela passa uma energia incrível, uma menina encantadora, muito madura para a idade dela. Para quem não sabe, Sabrina tinha 17 anos quando foi eleita Miss Beleza Regional. E eu fiquei muito feliz por ela. É, eu senti toda a energia dela naquele momento que ela estava lá de mãos dadas com Caruaru. E eu até olhei para as meninas, que estavam presentes no palco e a gente vibrou, comemorou com a vitória dela. Então foi muito merecido. Sim. Eline, me conte uma coisa. Você me disse que chegou a se emocionar muito com a música Miss Saravejo, que foi trilha no desfile de vestido do Miss Beleza Regional 2020. E que após o concurso você chegou a pesquisar sobre essa música. Foi verdade? Foi verdade, sim. Para que o pessoal entenda um pouco porque eu me emocionei bastante com essa música, eu vou contar um pouco da história. No ano de 1990, aconteceu uma guerra na Bósnia. E um pessoal fez um concurso para eleger a Miss Saravejo em meio àquele caos. Então, imagina, um concurso de beleza em plena guerra. Eles fizeram um concurso no subsolo, enquanto a cidade estava sendo bombardeada. As meninas seguraram uma faixa com uma frase que foi muito marcante, que estava escrito: "Don't let them kill us", não deixem que nos matem. E a menina que ganhou aquele concurso na época tinha 17 anos, se tornou um símbolo de força e luta. E assim que eu pisei no palco do Miss Beleza Regional e tocou aquela música, eu me emocionei bastante, porque eu associei aquele momento que a gente estava vivendo. Naquela época, né, a gente nem tinha tanta noção de como é que funcionava esse vírus. A pandemia estava assim no auge e mesmo diante do caos, aconteceu um concurso para eleger a beleza regional. Então, por isso que me emocionou bastante essa música. Sim. Ela é muito bonita e traz uma Muito. história, né? Traz toda uma história por trás, assim, e ela é muito bonita. Eline, o que os concursos de beleza significam para você? Bom, os concursos de beleza significam muita coisa para mim, porque foi a partir de concursos que eu me descobri. Eu era uma menina muito tímida, muito quieta, e eu evoluí para participar dos concursos. Então, para mim, é um símbolo de superação. Eu estava passando por tudo isso, eu estar representando minha cidade em tantos concursos, e é isso. E quem é a sua inspiração no mundo Miss e por quê? Olha, eu tenho várias inspirações no mundo Miss, mas uma assim que ficou muito marcante para mim na época que eu pesquisei, né, comecei a pesquisar sobre concursos, foi a Júlia Horta. A Júlia Horta, ela é uma Miss bem diferente, né? Ela sempre estava ali postando coisas que muitas Misses não tinham coragem de postar. Até hoje ela faz isso, né? Então ela é um símbolo de empoderamento feminino e eu comecei a me inspirar nela e eu vi, né, que a Miss ela não precisava exatamente ser aquela mulher perfeita, porque até porque não existe perfeição, né? E a Júlia me mostrou isso, ela me ensinou através das redes sociais a como é que eu deveria me portar também. Tá certo. Vou dar esse recadinho para a Júlia Horta no final do mês, viu? Me aguarde. Vai ter live com ela, né? Sim. Esse mês a gente vamos conversar com a Júlia Horta, sim. Vamos, me aguarde, aguarde, nos aguarde. Eline, como é ser Miss no meio de uma pandemia? Olha, é algo muito desafiador. Porque ser Miss, sem estar numa pandemia já é difícil. Imagina, nesse momento que estamos vivendo, que nós não podemos ter contato com a sociedade. Então, dificulta um pouco para a gente fazer trabalhos, para fazer até muitas vezes as ações sociais que a gente planeja em fazer. Então, mesmo assim, a gente sempre dá um jeito, né, de fazer tudo acontecer. E eu gosto de ser uma Miss assim na pandemia, porque eu gosto de ser desafiada. Então, mesmo sendo difícil, para mim, é um símbolo de conquistas, né?
de superação. Certo. E o que te motivou a participar do concurso Miss Beleza Regional, né, da seletiva? Porque esse ano, em 2021, não teve o concurso aberto como no ano passado. Teve uma seleção com algumas candidatas para escolher a menina que iria ser aclamada. E aí você veio, participou. E o que te motivou para voltar novamente ao Miss Beleza Regional 2021? Eu me apeguei bastante ao Miss Beleza Regional e eu queria voltar, né, ao concurso, mas eu não queria representar outra cidade. Quando tivesse acontecendo o concurso próximo ano, eu queria voltar. Mas quando você me disse que eu ia participar dessa seleção, ser uma das meninas avaliadas, eu fiquei muito feliz e aceitei, porque eu estaria realizando um sonho. Se eu conquistasse, eu ia ser a primeira Miss Beleza regional que veio da cidade de Altinho. E hoje eu estou aqui muito feliz porque eu consegui alcançar esse objetivo. Eu sou a primeira Miss Altinho a chegar tão longe. Então, o que me motivou a participar mais uma vez da seleção era para trazer esse título para minha cidade. Você está fazendo história. Você entra para um grupo seleto de 24 misses, né? 24 anos, né? 24 coroadas que detém, que ostenta esse título. E o concurso Miss Beleza Regional, para quem não sabe, ele é o segundo concurso em atividade dentro do estado de Pernambuco. O primeiro concurso é o Miss Pernambuco Universo, que vem desde os anos 50 de 55. E depois, o Miss Beleza Regional, em 98, até o ano atual, ele vem com todas as edições. Então, outros concursos não tiveram tanta sequência assim como ele. Então, a nível de Pernambuco, né, hoje está desmembrado, é o Miss Pernambuco Mundo e o Miss Pernambuco Universo. Mas, assim, nem todo o Miss Pernambuco Mundo não teve a sequência todos os anos também para eleger, como teve o Miss Pernambuco Universo, porque as meninas que participavam do Miss Pernambuco Mundo, elas eram indicadas, ou ficavam em segundo lugar no Miss Pernambuco Universo, e o Miss Beleza não, ele era sempre independente. Então, ele está chegando a 24 anos, não é? Bastante tempo, né? Para o ano é bodas de prata, né? 25 anos. E eu acredito que foi uma coisa que veio para revelar, né, jovens misses assim como você, só de olhar seu sorriso, seu aspecto, seu semblante de felicidade por estar ostentando essa faixa, essa coroa. Eu acho que isso é um preço impagável, porque faz parte da sua vida e vai ser uma história para sempre, de uma lembrança como Miss que você tem, né? Certeza. E, Aline, eu queria saber de você o seguinte: você é a favor ou contra as intervenções cirúrgicas para os concursos de Miss, como implantação de silicones, rinoplastia? E se você faria caso fosse aconselhada? Olha, eu sou a favor da mulher ser natural, mas se ela é por algum motivo, tem algo que incomode ela. É, que afeta a autoestima dela, eu sou a favor que ela faça uma cirurgia. Mas assim, que seja algo consciente, porque a gente vê aí no mercado que eles estão cada vez mais incentivando as mulheres fazerem procedimentos. Ah, porque isso não é legal, porque você tem que melhorar isso. Isso acaba afetando psicologicamente também as mulheres. Então, eu sou a favor se tem alguma coisa que incomoda muito a mulher. E Sim. no meu caso, eu não quero fazer nenhum, não pretendo fazer nenhum procedimento cirúrgico. Me diga uma coisa, Aline. Qual é o seu maior sonho? Por incrível que pareça, mesmo por a gente estar falando aqui sobre isso, o meu sonho é chegar um dia no Miss Brasil, representando o estado de Pernambuco. Então, desde o momento que eu falei assim, olha, eu quero ser Miss Altinho, eu falei, não, eu não quero só ficar por aqui pela cidade, eu quero ir além. Eu quero chegar um dia no Miss Brasil, quem sabe no Miss Universo, e mostrar que uma menina de interior também pode chegar longe.
Porque tem gente que tem esse preconceito, né? Ah, é do interior, não sabe de nada, não tem condição. Mas a gente, quando tem um sonho, nós lutamos, corremos atrás. Então, eu tô aqui porque eu quero chegar longe. Sim. Qual virtude você acredita ser mais importante exercitarmos nesse período em que a humanidade está passando? Ética, solidariedade ou paciência? Solidariedade, porque nós estamos vivendo um período muito difícil, muitas pessoas estão aí passando por necessidade, e eu acredito que nós temos que trabalhar a empatia pelo próximo. Temos que ser mais solidários, né? Ajudar o próximo. Muita gente aí tem condição financeira e não tem esse incentivo, né? Não tem tanta essa força de vontade de ajudar o próximo, e isso é muito triste. E a pandemia veio aí também para ensinar a gente a ter mais empatia e solidariedade com o próximo. Sim. Eline, você é uma Miss engajada com projetos sociais. Qual projeto social você defende, Aline? Olha, eu defendo vários projetos sociais, já participei de alguns desde a época lá do Miss Saltinho, mas um dos projetos que eu defendo é a causa animal. Eu faço parte de uma ONG aqui na minha cidade que se chama APA, são os Anjos Protetores de Animais de Altinho, e a gente cuida dos animais em situação de rua, acolhendo eles. Se precisa de algum remédio, a gente vai lá, medica eles. Se está precisando de alimento, a gente dá alimento a eles. Então a gente dá toda essa assistência. Infelizmente, nós não temos um abrigo para colocar todos os animais, mas o que a gente pode fazer, a gente faz. Sim. E qual é a maior dificuldade que você enfrenta no dia a dia para a execução de participar dessa ONG, né, com o pessoal da ONG? Então, a maior dificuldade é essa, né, de não ter um abrigo, porque muitas vezes tem algum animal que está lá na rua e alguém entra em contato com a gente e nós não temos uma casa, né, de apoio para deixar esses animais, e eles acabam ficando pela rua mesmo. Teve um exemplo até de um animal que estava fazendo um tratamento de quimioterapia e ele estava nas ruas, e quando o pessoal da ONG foi lá procurar ele para fazer o tratamento, ele já não estava no mesmo local. Então, isso dificulta um pouco o nosso trabalho. E, infelizmente, nós aí estamos lutando pelo nosso espaço, né, para ter um abrigo para esses animais. Maravilha. E como as pessoas podem, contribuir com esse projeto social de abrigo aos animais? Bom, a gente precisa de muita ajuda, de doações, de ração, de alimento, de valor em dinheiro também, porque muitos animais que a gente encontra na rua, estão precisando de tratamentos, e geralmente tratamento é muito caro, né? E a gente precisa dessa arrecadação. A pessoa que vê algum animal ferido, pode entrar em contato até comigo, ou entrar em contato com o Instagram da ONG, que isso vai ajudar bastante. Certo, certo. E agora você, como Miss Beleza Regional na cidade, trazendo essa causa para você, eu acredito que vai ter mais visibilidade ainda, né, do engajamento da população de Altinho, da cidade, né? Altinho, para quem Com não sabe, é certeza. uma cidade, do interior de Pernambuco, né? E é uma cidade muito bonita, né, que a gente sempre recomenda para todo mundo ir É visitar. muito encantadora aqui. É uma cidade pequena, mas é acolhedora. E, Eline, o que você acha? Você acha que o super empoderamento da mulher no mundo Miss é importante? Com certeza. Nós somos um símbolo de representatividade para as mulheres. Muitas mulheres veem a gente como inspiração. Então, o empoderamento ensina a mulher a ter as suas próprias decisões. E a gente ensinando isso às outras mulheres, elas podem ter noção, né, das coisas que passam na vida delas. Muitas mulheres, elas não têm a escolha de ter filhos. Elas passam por essa situação e é muito triste. E nós estamos aqui para ensinar essas mulheres que elas têm suas próprias decisões, que elas podem decidir se podem ter filho ou não, que tipo de roupa ela pode vestir. Então,
Ser Miss empoderada é isso, é também influenciar outras mulheres a serem assim. Sim. Aline, como foi para você ter participado do processo seletivo para o Miss Beleza Regional 2021? Eu fiquei muito feliz e ao mesmo tempo sem acreditar, porque eu pensei, nossa, como assim? Eu participei do concurso ano passado e eu estou tendo outra oportunidade dessa vez para conquistar a coroa de novo. Então eu fiquei muito feliz com a proposta. No dia que eu recebi a proposta, assim, eu fiquei muito feliz. Liguei para minha mãe, liguei para uma tia minha que é muito próxima de mim. Comentei e eu disse: Nossa, se eu conseguir trazer esse título, eu tenho certeza que vai mudar a minha história. Não sei se você se lembra, que durante o concurso eu tinha falado que nem sempre a vencedora, né, que ganha o concurso, assim, não só tem a vencedora. Você pode participar naquele ano, ficar em segundo, terceiro, ou numa colocação intermediária. E de repente a vida da pessoa, da candidata mudar no ano seguinte, porque não a Miss pode, o concurso pode ter uma aclamação, e nessa aclamação muda a história daquela candidata que participou no ano anterior. Você viu agora Com que, um certeza. exemplo, a Tereza Santos, Miss Ceará, ganhou o Miss Brasil Universo. Ela participou em 2018 do Miss Brasil, em 2018 ficou em terceiro lugar, e ela voltou e ganhou a coroa Dessa esse vez para ano. buscar a coroa. Você participou ano passado e voltou e agora ganhou a coroa esse ano. O que que você acha? Acha que isso é mera coincidência ou que as meninas têm que colocar na cabeça que nem sempre, se ela não sai vitoriosa no ano, ela não pode desistir, porque no ano seguinte ela pode ganhar o mesmo concurso. O que você diz sobre isso? É muita questão de esforço e determinação. Quando eu participei do Miss Beleza Regional, teve o jantar, a gente teve uma conversa, né, falando justamente sobre isso. E o que passou na minha cabeça era: se esse ano eu não levar a coroa, quem sabe o próximo eu posso me esforçar para conseguir. Então eu já estava em mente isso. Se eu saísse de lá sem a faixa e a coroa de Miss Beleza Regional 2020, eu ia dar o meu melhor para participar do concurso no outro ano e trazer essa faixa para a cidade. Então, foi fruto de determinação. Para as meninas que sonham, não adianta ela participar apenas de um concurso e ela, por exemplo, não teve uma classificação boa lá e desistir. Não é assim que funciona, você tem que insistir no seu sonho. Você tem que ver que ponto que você não acertou, que coisas que você precisa melhorar. Para você ver, né, as coisas que você precisa superar, que faltou naquele momento para você conseguir a coroa. Então, é sobre isso, é sobre esforço, determinação. E hoje eu estou aqui muito feliz, porque eu pensei naquele jantar. Se eu não sair hoje daqui vitoriosa, próximo ano eu venho e vou tentar mais uma vez. Que bom, deu tudo certo para você, porque assim, a Miss não é só beleza hoje em dia, é um conjunto, né? Ela tem que querer ser uma Miss. Exatamente. Você ostenta uma faixa, uma coroa, e você não vai guardar essa faixa e a coroa, e só vai usar ela no outro ano, quando você for passar. E ninguém vai saber nem que você ganhou, que você é uma Miss. Então a Miss tem que trabalhar o título, tem que ir atrás das oportunidades, então ela vai ser notada, ela vai se perceber, vai ser muito percebida nos eventos, nos lugares. Então o título pode mudar a visibilidade daquela moça, né? Então, assim, não tem uma Exatamente. rentabilidade financeira, mas tem uma rentabilidade de prestígio, que depende muito de você saber estar no lugar certo e está buscando as oportunidades certas naquele momento, que vai lhe render frutos e frutos e frutos durante o seu reinado. Concorda comigo? Exatamente. Tem essa questão, né, também. A partir do momento que a gente ganha, nós temos que aproveitar o título. Não é só ganhar e ficar apagada, é ficar por isso mesmo. Nós temos que fazer a história através do título. Sim. E me conta uma coisa, Lene. Que conselhos ou dicas a Miss Beleza Regional 2020, a Sabrina Monteiro,
deu para você? A Sabrina, ela já me deu muito conselho, principalmente na questão de oratória, que eu sentia muita dificuldade. E eu mandava mensagem para Sabrina, o que que eu faço? Eu não tenho a mínima noção do que eu vou fazer agora, que eu estava me preparando também para outro concurso que eu participei recentemente. E ela me deu muitas dicas, quando, não só disso, né? Questão de como me comportar, o que falar ou não diante do público. Então a Sabrina foi assim maravilhosa. Tanto é que ela até hoje é uma inspiração para mim. Eu evoluí também porque por causa dessas dicas dela e porque eu me inspirei muito em Sabrina. Tá certo. E qual foi a sensação que você sentiu no momento da sua coroação como a nova Miss Beleza Regional 2021? Ah, nossa, um sentimento que não dá nem para explicar. Eu fiquei muito feliz assim que Sabrina virou e disse, a Miss Beleza Regional é de Altinho. Quando eu virei, eu falei, nossa, não acredito que eu tô passando por esse momento. Eu fiquei muito feliz. Eu pensei assim, como assim aquela menina tão quieta, tão tímida, chegou tão longe, que participou do concurso ano passado, tá aqui, recebendo a faixa e a coroa daquela menina que também é inspiração para ela. Então, eu fiquei muito feliz, principalmente de ser coroada por Sabrina, porque a gente criou um laço muito incrível entre eu e Sabrina, assim, tem uma amizade sincera, algo muito bonito. Tá certo. Olha, e você foi a menina, a seguidora, né, sorteada na live da Júlia Gama, para você entrar e falar com a Júlia, né, mandar sua pergunta para ela. O que você sentiu naquele momento? O que que você achou assim quando você estava olhando e falando com a Júlia Gama? Olha, eu fiquei sem acreditar. Porque eu tava esperando a live, ansiosa. Eu pensei, nossa, será que vai ser eu? O que que eu vou perguntar pra Júlia? E eu super ansiosa, né? Quando falou que era eu, fiquei super animada. E eu pensei logo, eu vou fazer uma pergunta que se trata de um assunto que eu também gosto de falar, que é sobre saúde mental. Então eu perguntei pra ela. Na verdade, eu pedi pra ela passar uma mensagem para as pessoas que passam por esse problema. E depois que eu desliguei da chamada, eu fiquei sem acreditar. Eu passei a noite pensando naquilo, porque eu realizei um sonho, né, de falar com a Júlia, que é uma mulher assim que é inspiração para tantas mulheres aqui do nosso país. A Júlia assim foi uma pessoa que tornou possível de novo aquela coroa de Miss Universo. Tanto é que quando eu assisti o concurso, aí, eu vibrava aqui em casa. Nossa, tem que ser ela, é Júlia. Pra mim, a Júlia sempre vai ser a eterna Miss Universo. Sim. Ela é muito querida, maravilhosa, assim, e provou que veio, né? Ela realmente se empenhou, lutou, uma pessoa maravilhosa, assim, que a gente só tem que agradecer tudo que ela fez pelo Brasil, né? No ano passado. Exatamente. E é o seguinte, como você se sente sendo a primeira Miss Altinho a conquistar o tradicional título de Miss Beleza Regional 2021? É uma mistura de sentimentos. Como eu disse no começo aqui da live, eu sou a primeira Miss Altinho a conquistar um título nesse nível. Tiveram algumas candidatas lá no ano de 1999, outras que participaram do Beleza Regional assim que o concurso estava no auge aqui na minha cidade. E quando eu fiquei sabendo do concurso, eu pensei em participar, porque eu queria trazer o título para a minha cidade, que no ano de 2019, a Ana Farias, ela ficou em segundo lugar. Então, eu já estava muito esperançosa. Eu pensei, nossa, eu tenho que trazer esse título para Altinho. Eu tenho que fazer história na minha cidade. Então, eu estou muito feliz de ser a primeira Miss Altinho a alcançar um sonho assim, que é de tantas meninas também. Certo. E como foi que a cidade de Altinho recebeu a notícia da sua vitória no Miss Beleza Regional 2021? Ah, nossa, foi muito bom. Assim que eu cheguei aqui na cidade,
A recepção foi muito calorosa. Toda vez que eu passo na rua, que alguém me conhece e fala: "É a Miss! Parabéns pela sua conquista." Minha prima também falou que no trabalho dela o assunto só era eu. Até hoje a recepção está sendo muito calorosa. Recentemente eu fui na escola que eu estudei, que eu terminei lá no nono ano. Eu terminei na escola José Lins para ir para São Paulo. E eu sentia muito falta do José Lins. Desde que eu cheguei aqui em Altinho, eu não tinha ido lá visitar os professores. E eu marquei um encontro. Chegando lá, a diretora lembrou de mim, os professores lembraram de mim, tiraram foto. Ai, foi muito incrível. Alguns alunos também estavam me esperando para tirar foto. Então, a recepção aqui foi incrível. Inclusive, eu vou ser homenageada agora no final do ano. Tem um evento que acontece que são os melhores do ano. Então, eles fazem uma votação de melhor cabeleireira, melhor estabelecimento, melhor comércio. E eu vou ser homenageada. Então, estou muito feliz com isso. E o prefeito, você chegou a ter um encontro com o prefeito, uma visita oficial na prefeitura? Ainda não. Eu vou marcar com ele, né? Ele está bastante ocupado, mas eu vou marcar esse encontro sim. Tá certo. Olha, como tá, nossa live está quase chegando ao final aqui, mas ainda tem umas duas perguntas para você e um bate-bola para a gente fazer aqui. Aí eu queria saber com você o seguinte: como você pretende reinar e aproveitar o seu título de Miss Beleza Regional 2021? Como eu disse, eu pretendo fazer história. Eu não estou aqui apenas com essa faixa na cabeça, essa coroa na cabeça, essa faixa no peito. Eu quero colocar em prática todos os meus projetos sociais. Eu não vou focar apenas no projeto dos animais. Eu pretendo colocar outros projetos aí em prática. Então, vocês, quem não me segue, me siga para ver o que é que eu vou aprontar. Eu pretendo também fazer algumas palestras. Eu estou ainda colocando em andamento, né? Para falar nas escolas. Eu pretendo fazer uma visita na coordenadoria da mulher aqui da minha cidade, para a gente fazer uns projetos. Então, me aguardem, que eu ainda vou fazer muita coisa linda por aí. Se Deus quiser. E a nossa última pergunta da live, Eline, que conselhos você diria para as meninas que desejam ser a futura Miss Beleza Regional 2022? Primeiro de tudo, você tem que ser você mesma. Não adianta de nada tentar imitar outras pessoas, porque você acaba perdendo a sua essência. Se você pretende participar do concurso também próximo ano, vá por vontade própria, porque não adianta de nada também você ir porque uma mãe está incentivando, alguém da família. Você tem que ir porque é algo que você sonha. Vá também com um propósito, porque a partir do momento que você tem um propósito, tudo se torna mais incrível e você tem mais força de vontade para lutar por esse título. E, acima de tudo, se você não chegar, né, a ganhar e conquistar a coroa, continue insistindo, porque a gente sonha, né? A gente sonha muito, a gente luta, mas não pode desistir na metade do caminho. Tem que continuar insistindo. Sim. Agora, Aline, nós vamos fazer aqui, para fechar a live, um bate-bola aqui, e você vai me responder aqui o que eu perguntar para você. Um ponto turístico da cidade de Altinho. Pedra do Letreiro, onde tem várias pinturas rupestres. Um prato típico de sua cidade, de Altinho. O doce de faxeiro, que é um doce fabricado no sítio Carão, aqui em Altinho, e ele é feito de um cacto. Uma lembrança de infância. Uma lembrança de infância é quando eu me reunia na casa da minha avó todo final de semana para fazer um almoço em família. Toda vez que a minha tia vinha aqui, era uma festa tremenda. Então, é uma lembrança assim que eu tenho de infância que eu tenho saudades até. Uma referência de vida para você. Minha mãe, sempre vai ser minha mãe, porque ela é minha inspiração. Eu me espelho muito nela e a minha mãe, assim, é meu porto seguro, né? Ela é minha vida. Uma cor, Eline.
Roxo. Um livro. O cavaleiro preso na armadura. Um filme. Difícil falar um filme, eu vou falar um gênero que eu gosto bastante, que é suspense. Um hobby. O que você faz nos momentos de lazer? Eu gosto bastante de desenhar. Desde criança, eu gosto de fazer mangá. Para quem não conhece, são histórias em quadrinho no estilo japonês. É muito conhecido lá no Japão. E para finalizar, uma miss. Júlia Horta. Certa. Bem, Aline, eu quero dizer, agradecer a você, né? Desde já, você, por participar da série Miss Brasil Forever, você se torna uma Miss Brasil Forever, né? Pelo título da série. E é um prazer, foi um prazer muito grande ter conversar com você aqui, saber um pouquinho da sua história, assim. E você passou com maestria aqui para a gente, né? E todos os seguidores que vão assistir a live daqui a pouquinho aqui no Instagram. É uma maravilha, né? Eu gostei muito, assim. E eu quero, assim, desejar muito sucesso para você, né? Nessa trajetória agora do seu início de reinado como Miss Beleza Regional. Aproveite cada segundo, cada dia, cada minuto, porque quando virar o ano já é 2022, você já está no ano novo lá, e que no ano novo vai vir a nova Miss também, e assim, e por aí vai. Mas assim, temos exemplo da Estela Cabral, né, que foi Miss Beleza Regional 2013, e ela entrou no mundo Miss com esse título regional, e é um título inesquecível para ela até hoje, onde ela vai, ela faz a referência ao título que recebeu. E é isso, é saber aproveitar cada momento. Eu só tenho que te agradecer muito aqui a sua presença aqui na série Miss Brasil Forever. E você não poderia passar batida, porque você é a musa, né, do nosso Instagram, Miss Beleza Regional. Obrigada. Eu que agradeço, Josenildo. Muito obrigada por essa oportunidade. Eu acredito assim que você é um anjo na vida dessas meninas. Que a Estela também, eu acho que ela tá aqui na live. Ela é minha inspiração também quando eu vi ela lá no concurso, que ela contou a história que ela passou pelo concurso Miss Beleza Regional, que trouxe muita oportunidade para ela. E eu acredito que também vai trazer muita oportunidade para mim. Então eu só tenho a agradecer a você, Josenildo, por todo o carinho, a todo mundo aqui que está presente também. Um beijo. Vocês são incríveis. E eu estou muito feliz de carregar esse título comigo. Eu tenho certeza que eu vou fazer valer a pena cada minuto e que passa rápido, né? Um ano passa rápido. E eu vou fazer valer a pena cada minuto. E aí, eu queria que você deixasse, Aline, uma mensagem final aqui para nossos seguidores da live. Então, meus amores, muito obrigada por acompanhar essa live incrível. Foi um bate-papo super gostoso, interessante. Eu amei compartilhar um pouco da minha história com vocês. E obrigado de coração a todo mundo também que está torcendo por mim. Olha só, o pessoal já está aqui mandando uma mensagem de carinho. Beijo, meus amores. Estou muito feliz de estar aqui. E uma coisa muito importante é que a gente sempre tem que lembrar é que vocês precisam continuar se cuidando, porque a pandemia ainda está aí. Então, continue se protegendo. Quem não se vacinou, por favor, se vacine. Que a vacina salva vidas. E continue cuidando do seu próximo. Essa é a mensagem que eu tenho para vocês. Um beijo. Certo, Aline. E eu queria também, para encerrar a live, agradecer a participação de todos os seguidores aqui na live e fazer um convite na próxima terça-feira. A próxima Miss a participar da série será a Jorlene Cordeiro, que foi a Miss Ceará Universo 2004. A Jorlene estará na terça-feira contando a história dela, né, a trajetória dela, os bastidores do Miss Brasil 2004. E vai ser um prazer a gente poder conhecer a história da Jorlene Cordeiro, né? Então, desde já, convido a todos vocês, me deem uma força, sigam aqui o Instagram, tem um canal lá, Miss Acompanho que Beleza. as lives são incríveis, viu? Eu acompanho também. E é uma live mais incrível do que a outra. Vocês não podem perder.
E eu peço também para todos os meus seguidores aqui, vocês que estão aqui agora, se inscrevam lá no canal no YouTube, Miss Brasil Forever, porque lá tem todas as lives também, para quem não tem Instagram, assiste lá pelo YouTube. Então vão lá, se inscreve, ativa o sininho lá para saber quando tiver vídeo novo aqui das lives que eu posto lá. Então, peço a todos vocês, vão lá no canal no YouTube, Miss Brasil Forever. E vocês se inscrevam lá também. E as lives estão aqui no Instagram. Sigam aqui o arroba Miss Beleza Regional. E se inscrevam lá no Miss Brasil Forever no YouTube, tá bom? Um abraço para todos vocês. Boa noite. E até a Beijo, meus quinta-feira. amores. Tchau Tchau, aí. tchau.